no Blue Residence Hotel. Vou mostrar para vocês agora como é que é o Blue Residence Hotel. Saca só. Oh, olha que maneiro. Hotel muito bacana. Muito bonito. Olha só essa piscina. Os coqueiros. Aqui por aqui a gente tem acesso à praia. Vou indo até a praia só para vocês verem aí como é que é o hotel. Muito massa. Bonito. Pessoal muito educado. Cada portinha disso aqui é um quarto. Então tem um quarto em cima e um quarto embaixo, né? Cheio de flores, bem arborizado. Aqui é o acesso para a praia. Vou mostrar para vocês aí. E nessa cabana, que é restaurante do hotel. Então tomamos o café da manhã agora aqui. Bastante opção também. Bem completo o café. Olha lá. As frutas. Comidas nordestinas, ovos mexidos, aquela coisa toda. Queijo, salame, bolos, pães, sucos, café, chá. Por aqui a gente vai pra praia. Olha só, que bonito que é isso aqui. E lá é o mar, que é a praia de Jeri. Jericoacoara, uma das mais belas do Brasil e do mundo. Entre as 10 mais bonitas do mundo. Lá é as dunas, a duna do sol que falam. E aí, ó, Jeri. Água azul, sol o ano inteiro. E aí é nosso hotel.